que je vois en rêve, il y a des rêves, il y a des choses qui se passent dans le monde travers. Moi, je dis que le jour se lève, le jour se lève comme un poème. Je dis que le jour se lève. Bah oui, bah voilà, c'est que des conneries, je fais que des chanter des choses un peu étranges. Alors, pour vous dire, franchement, Tonio, au secours, à l'aide, au moins. Bon, moi, je vous dis tout de suite que, voilà, nouveauté. Bah, tu veux pas venir? Il veut pas venir. Une petite nouveauté. Dance floor. Fête. Et bon sûr, bien sûr, bien sûr. Dance floor, encore. Donc, celui-ci, 15 euros, en gros. Celui-ci, pardon. Celui-ci, 9,99€, donc ça fait 10 euros. Et celui-ci, 10 euros. Voilà. Ah, c'est dance floor aussi. Ah, dance floor, il y a un peu tout. Il y a du DJ, il y a David Guetta, il y a Bob Sinclair, il y a tout ça. Mais bon, voilà. Et l'autre, pareil, un peu tout aussi, mais bon. Quoi, ma vie, c'est moi. Quoi, ma vie, c'est moi. C'est dégueulasse! Qu'est-ce que ça veut dire de ça? Il faut arrêter d'être con comme ça, hein. Faut arrêter, arrêter. Bon. O 18-25 não tem nada na cabeça, caralho. Foda-se que o rapaz não compreende nada. Esses tolos de caralhos. Olha, mas um senhor do 18-25 não percebe o francês. E não percebe nada, e não compreende nada, e não sabe fazer nada. É um caralho foda de rapaz de merda. Outro dia, olha. O poleto de lena. E outro também, o outro poleto de lena. Três CDs. 4 CDs e mais 4 CDs. Mas o problema não é escolha. Eu vou comandar uma USA para a minha guitarra elétrica. Olha, eu sabe jogar, hein? Eu sabe muito jogar. Eu sou rock amador. Olha, vamos, my girl. Qu'est-ce que tem a minha gola? A minha gola não tem nada, caralho. Foda-te, vida mãe de merda. Tu não percebes o francês. Um, dois, três, uma para aqui, para ali, para lá. Um, dois, três, uma para aqui, para ali. Dolololololololol. É, tu não vai ver, rapaz. Olha, tu não sabes jogar. Bah, normal, tu não sabes jogar. Tu não aprendeu o quê? Tu aprendeu... Tchic, tchic, tra. Trabalhar. Chica chica tá trabalhar. Olha, eu posso dizer que um dia um senhor que percebe o francês não percebe nada, não compreende o francês, não compreende nada. Tu escreve francês e não compreende francês. Tu escreve português e não compreende português.
Tu escreves em nigeriano, eu não comprei no nigeriano. Tu escreves em inglês, ai, mas pior, eu não compreendo nada. Mas pior, que olha, é uma gente que não percebe nada. Não é bom, o francês não tem uma coisa na cabeça que não compreende nada, não sabe o que um disco, não sabe o que uma casseta, não sabe o que um rádio, não sabe o que um transistor, não sei o que, não sabe, um computador, nada, não conhece nada esse rapaz. Mas o que é que eu vou dizer? É o 18 e 25, sabe tudo, mas não sabe nada. É assim, bom. Dis-moi, Céline, les années ont passé. Les années ont passé, je ne sais pas, je ne me rappelle plus. Mais les années passées, c'était passé au pays des Candies, comme dans tous les pays, un pays pleuri, d'Andiri, pleuri, je sais pas quoi. Bon, ben voilà. Vou deixar você aí, eu vou fazer uma cursa, uma coisa, fazer um especial, um rock banur, um rock pique, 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 pique. Bom, outro dia, meus senhores, que você compreende. Bom, e tem gente que quer ir na Guerra do Norte, pode vir à Guerra do Norte, não vale nada, não tem serva nada, não serve, não compreende. Bom, vá lá, obrigado. Outro dia, um outro aviador, vou fazer um outro vídeo, um outro momento. Bom, outro dia, obrigado. E, como se percebe que um dia vou mostrar outra escolha interessante. Bom, obrigado. Outro dia, senhores. Até amanhã. Ah.